Enferrugido, o canal do torcedor nordestino. Fala galera, rapaz, hoje eu tô puto, torcedor do Esporte, pô. Perde o tempo de assistir o jogo contra o nosso filho, contra a Barbie. Para com isso, gente. Sabe que a Barbie é nossa cama, que não tem nem graça de comemorar. Poxa, já sabia, pô. Falei pra vocês que a gente ia ir na casa de festejo da gente e ia ganhar o jogo. Parabéns ao menino do Esporte aí. Deitou e rolou. Oxe, não sabe que é nossa cama? A Barbie? É muito fácil, pô, ganhar da Barbie. Sério mesmo, pô. Nunca vi uma coisa dessa. Oh, well, fly.